chegou, tu vai cá a Portugal? Sei, sei. E então, o que acha? Acho muito bem. Acha bem que, tenha, que seja a troca? Acha bem que seja a troca? Nem acho bem, nem acho mal. A troca está fixe. Mas quem é isso? Esses gajos, eles são nossos amigos, trouxeram para cá muito dinheiro. É seu amigo, meu amigo não é. Ah, é amigo de Portugal, que eles trouxeram dinheiro para Portugal. Por amor de Deus, tu veio aqui para roubar. Estava a falar comigo. Não, não, não. Este era isto, ainda parece nossos amigos. Eles são nossos amigos, não são? Não. Porquê? Vamos bem fazer mal, tirar dinheiro e... Ah, senhora, eles vieram nos trazer dinheiro. Vieram? Eles trouxeram muito dinheiro para Portugal. Só se for nos bolsos dele. Eles só têm um problema. Sim. Não podem andar de elétrico. Não podem andar de... Porquê? Porque são roubados nas carteiras. Ah, é preciso... Não é? É preciso cuidar. Ah, pois... Acho que lhe roubaram a carteira. Mas não tem problema nenhum, pois não. Oh, a mim não, não faz diferença nenhuma. Como é que diz o ditado, ladrão que rouba ladrão? Tem 100 anos de prisão. Ora, muito bem, muito obrigado, bom descanso. Até logo. Esta malta da troika é mesmo nosso amigo. É muito meu nosso amigo. Enquanto nos poder mais... Ai, isso não se pode dizer na televisão. Sabe quem chegou? Sei lá. A troika. Ai, a troika, diabo, porra. É bom, a troika são nossos amigos. Vamos embora, vamos. Eles são nossos amigos, vão trazer mais dinheiro para Portugal. Bom, bom, eles roubamos outro. Foi nada, eles roubam nada. Os portugueses é que roubam a eles no elétrico. Sabia? Obrigado. Ai, que esta gente acaba de mim. Ai. Ai.